cortes da live. Não teve introdução. Alexandre Maria. Então, olha só, vamos começar aqui com esse vídeo lá do Dino Show. E olha, tá sendo bastante doado o vídeo desse canal. E eu, sinceramente, até gosto desse canal também. É um canal, pô, bem informativo, com coisas que eu não sabia de algumas coisas que eu já assisti, né? Como esse daqui, por exemplo, é análise e curiosidade sobre Transformers. É muito provável que a gente vai ver ali os bastidores, né? Então, bora dar uma olhada aqui pra ver como é que está esse vídeo, tá? Bora começar logo então. Em 3, 2, 1, peleia! Visuais descartados, detalhes escondidos, histórias de bastidores que irão surpreender você. Eu sou o Junior Dino e vou te contar tudo sobre Transformers. Olá. Então já deixa o seu like para você não ser lubrificado pelo Bumblebee. Tudo começou em 2003, quando o produtor Don Murphy queria fazer um filme dos brinquedos G.I. Joe. Mas bem nessa época, os Estados Unidos entrou em guerra contra o Iraque. A Hasbro, que é dona dos brinquedos, achou que um filme do G.I. Joe não pegaria bem. Então sugeriu ao Don Murphy fazer um filme de uma outra linha de brinquedos muito famosa. Steven Spielberg é desde criança um grande fã dos Transformers e virou o produtor executivo do filme. Michael Bay havia dirigido filmes grandes como Armageddon, Pearl Harbor e Bad Boys 1 e 2. Então Steven Spielberg ofereceu a Michael Bay a direção de Transformers. No início, Michael rejeitou a ideia, dizendo que não iria fazer um filme de brinquedo. Mas depois de visitar a Hasbro e conhecer melhor os brinquedos, ele começou a pensar que o filme poderia funcionar se fosse algo realista. E assim, Transformers chegou aos cinemas em 2007. Quantos anos... Cara, Transformers é um filme que eu acho que eu só... Eu acho que eu assisti até o 4. É o 4 que é com o Mark Robert? Mark Robert, eu não sei como é que eu pronuncia. A galera que estiver na live aí me fala. Mas se eu não tô enganado, eu acho que é o 4, o quarto filme que é com ele, né? Com o Mark Robert, não é isso? Eu acho que é isso. Eu vi os três primeiros, que era com aquele outro ator aí, que parece que é meio loucão ele, sei lá. Eu confesso que eu gostei mais dos três primeiros e nem tanto assim desse do Mark Robert, tá ligado? Tanto que eu nem vi os outros que lançaram até agora, sinceramente. Você tinha. O cubo é um poderoso artefato que deu vida a uma raça de seres alienígenas mecânicos que entraram em guerra e o cubo se perdeu pelo espaço e caiu na Terra. Um grupo de soldados chegam em uma base no Catar. Esse filme teve um grande apoio do exército americano. As aeronaves militares que aparecem nesse início são todas reais. Pilotos reais as pilotaram para as filmagens. Essa cena foi filmada em uma base militar real no México e o exército também forneceu uniformes verdadeiros e vários soldados reais que serviram de figurantes para o filme. Para interpretar esse grupo de soldados, os atores passaram por um treinamento militar de 6 horas, onde aprenderam a atirar, usar os equipamentos corretamente e também a usar táticas militares. Uma aeronave... Cara, na moral, trabalhar como ator é interessante, porque dependendo do filme que você for fazer, você aprende também muita coisa, meu amigo. Olha o que eu costumava... De repente, muitos desses caras, assim como eu não servi o quartel, não fui pro exército, eu sobrei, né, infelizmente. Hoje eu falo infelizmente, mas na época eu não queria. Mas vamos supor que esses caras que de repente não serviram, aí estão tendo essa experiência aí, tiveram essa experiência melhor nesse filme, né? Pô, pegando essas armas de assalto, tá ligado? Pô, eu acho que é uma da hora, cara. Entre outras coisas, tá ligado? Que tem muito, é muito versátil essa área pros atores, né? Que trabalham com isso, né? Porque qualquer papel que eles fizerem, eles podem aprender sobre aquilo ali que eles estão interpretando. Então se torna interessante por causa disso. Mas, meu irmão, você também tem que ter uma cabeça muito boa pra poder guardar todas as falas a respeito daquilo dali, meu irmão. A desconhecida se aproxima e ela é escoltada até a base. O helicóptero pousa e descobrimos que tem algo de errado com o piloto. Aos poucos, rapaz, o helicóptero se transforma em um robô gigante. Sério, olha o nível de perfeição disso. Quando se transforma, o robô emite o mesmo som que os Transformers faziam quando se transformavam na série animada lançada em 1984. O exército tenta atacar, mas o inimigo é muito forte e dispara um pulso que arrebenta tudo à sua volta. O Michael Bay... Cara, assim, eu nunca vi o desenho dos Transformers, não, mas eu acho que por esse pouco frame que ele mostrou do desenho dele se transformando, o do filme é trilhões de vezes melhor. É um dos poucos momentos que um filme live action é melhor do que uma animação, por assim dizer.
E é maluco. Esses veículos militares do cenário e até os que viram explodem são reais. Michael Bay queria realmente explodir coisas no cenário para a ação ficar mais realista. O exército levou o diretor até uma área de veículos aposentados e Michael ficou à vontade para escolher quais ele queria explodir. O invasor veio à base para roubar dados, mas os militares cortam os cabos. O robô descobre que foi visto por um soldado e liberta de seu interior uma outra criatura que se afunda na areia. O poderoso robô anda pela base destruindo tudo e todos à sua volta. Caraca, uma cena de abertura impressionante. Esse Transformer é o Blackout. Ele foi criado para o filme. Originalmente, ele seria o Soundwave. É por isso que ele tem essa habilidade de retirar um Transformer menor de seu interior. Você quer saber as maiores curiosidades sobre filmes de monstros e animais assassinos? Então se inscreva no Dino Show e ative o sininho para você não perder o próximo vídeo. Sam Witwicky faz um trabalho na escola onde tenta vender objetos de seu tataravô que foi um explorador e chegou ao Círculo Ártico, mas acabou enlouquecendo dizendo que viu um homem de gelo. Sam é inspirado no Spike Witwicky, um personagem da série clássica que é um mecânico e um aliado dos Transformers. Sam foi bem no trabalho e em troca seu pai irá pagar metade do seu primeiro carro. Ele leva seu filho até uma loja de automóveis usados. O antigo Camaro aparece no estacionamento e Sam se interessa por ele. Esse Camaro é um Camaro antigo que foi repintado para o filme. No volante é um símbolo dos Autobots, os Transformers heróis da série. Cara, assim, o Camaro, eu acho que até, pô, não tá aqui perto, senão eu mostrava pra você. Meu filho tem, eu acho esse Camaro novo até, bonito, mas esses carros antigos, tipo esse Camaro da antiga, tá ligado? Ele tem aquele charme, tipo, esse Camaro da antiga, aquele também, como é que é o nome daquele outro? Que o Senna e o Jim Winchester usavam, era o Opala, né? Era o Opala também, eu acho da hora também esse carro. Esses carros da antiga, eles têm um charme que eu acho maneiro, cara, tá ligado? Eu compraria se eu pudesse, na moral. Esse Camaro, na verdade, é o Bumblebee disfarçado. É. Na série, Bumblebee é um Fusca, mas Michael Bay não queria que o público lembrasse do famoso Herbie. Então Bumblebee se tornou um Camaro. O vendedor oferece o carro ao lado e Bumblebee fica irritado e bate sua porta no veículo, que é justamente um Fusca amarelo. Uma referência à sua forma original na série. Bumblebee emite um pulso que arrebenta os vidros de todos os carros e, assustado, o vendedor oferece um desconto para Sam levar o Camaro. Steven Spielberg achou que o filme deveria ter uma história que o público se conectasse, então deu a ideia do foco do filme ser sobre um garoto e seu carro. O secretário de defesa acha que o invasor vai tentar novamente roubar dados militares, então ele reúne um grupo de jovens analistas para decifrar um sinal captado pela base. O presidente dos Estados Unidos enviou grupos de combate no mar e vemos um porta-aviões. Michael Bay queria um Transformer porta-aviões, mas infelizmente faltou grana para bancar essa ideia. Sam sai com seu Camaro e o carro infesta o jardim com uma fumaça preta. Eu acho essa cena muito engraçada. É bom pra matar mosquito. Micaela é a garota popular do colégio que Sam está afim. Ele vê ela andando a pé e dá uma carona pra ela. É interessante notar que o carro tem um chaveirinho de abelha. Bumblebee em inglês significa abelha. No avião que transporta o presidente dos Estados Unidos, um rádio é na verdade um Transformer. Essa é o... Eu achava que bee era, significava abelha em inglês, mas enfim, como eu falei, meu inglês é uma bosta também. É uma referência ao Soundwave que se transforma em um toca-fitas. Esse é o Frenzy, outro Transformer criado para o filme. Ele se infiltra na aeronave para roubar dados. Para algumas cenas, a produção construiu um incrível animatrônico em tamanho real. Isso me surpreendeu, eu não lembrava que esse filme tinha efeitos práticos. Maggie, uma das analistas, notou o roubo de dados e assim Frenzy é descoberto. Ele enfrenta os seguranças e quando o avião pousa, Frenzy entra em um carro de polícia muito suspeito. A transmissão de dados foi interrompida, mas Frenzy fica sabendo do avô de Sam e que o garoto tem exatamente o que eles precisam. De madrugada, o carro de Sam sai andando sozinho. Ele pega uma bicicleta e segue o veículo. O garoto fica espantado ao ver que seu Camaro se tornou um robô gigante e está apontando uma luz para o céu. Sam é atacado por dois cachorros que correm atrás dele. Esse foi o primeiro dia de gravação de Shia LaBeouf.
Ele deveria correr de dois cachorros treinados, mas mesmo depois da gravação, os cachorros continuaram perseguindo o Shia. A sorte é que ele correu rápido. Os cachorros encurralam o Sam. O Camaro tenta salvá-lo, mas Sam se assusta, sai correndo e acaba preso pela polícia. Um grupo de soldados sobreviveu e está no deserto em busca de ajuda. Essas cenas foram gravadas em um antigo campo minado. E além desse perigo, esse deserto é formado por cristais que geram um calor insuportável. Os soldados Mustang estão sendo Wick. Observados por uma criatura robótica que rasteja pela areia. A produção criou um animatrônico de tamanho real para simular a cabeça dessa criatura. Caraca, a criatura persegue são os soldados. Muito maneiro. Para criar esse rastro na areia, a produção escavou uma trincheira, colocou explosivos e a tampou com carpete e areia. Quando as bombas foram detonadas em sequência, era criado esse efeito muito maneiro. Muito um maneiro dos soldados mesmo. É pego pela criatura. Eita. Para essa cena, o ator foi fortemente puxado por um cabo. Esse é o Scorponok, um Transformer da Nossa, série clássica. Cara. Originalmente, essa perseguição aconteceria em uma floresta e os soldados seriam atacados por Ravage, que se transforma em um jaguar. Mas o cenário foi mudado para um deserto e quando os produtores descobriram que existe um Transformer escorpião, eles souberam que o Scorponok seria perfeito para essa cena. Um detalhe muito legal é que como o Scorponok veio do interior do Blackout, ele foi desenhado a partir de um motor de helicóptero. Os Maneiro. Três soldados correm desesperadamente enquanto o Scorponok salta atrás dele. Nossa. Eu lembro que quando vi o primeiro trailer, essa cena me deixou mega empolgado. O interessante é que nas gravações, os atores correriam enquanto minas explodiriam atrás deles. E o Michael Bay colocou medo nos atores, dizendo que eles deveriam correr bem rápido, senão poderiam se machucar. Então essa expressão de medo na cara deles é, verdade, é real. Os soldados chegam a um vilarejo onde são muito atacados bom. Por Scorponok. Essa vila foi construída pela produção, mas eles também explodiram tudo para simular o ataque. Os soldados Caraca, conseguem mano. Contato com o secretário de defesa e a aeronave mostra que eles estão enfrentando uma ameaça completamente desconhecida. Eles pedem apoio aéreo e novamente essas aeronaves são todas reais. Os militares que organizam a operação também são reais. As aeronaves Caraca, bombardeiam o Scorponok, mas o bicho ainda está inteiro. O novo bombardeio é feito e acaba. Do Scorponok é arrancada. Ele foge, mas agora os militares sabem que suas armas podem feri-los. Meg faz uma cópia do sinal e leva o arquivo para um amigo hacker que Esse consegue é decifrar o mano. Sinal, mas em seguida a casa é invadida por agentes especiais. Um amigo do Senna aparece dando banho em seu cachorro. Esse é o cachorro do Michael Bay que se chamava Mason. Senna foi liberado pela polícia porque seu pai pagou a fiança e no dia seguinte o Camaro voltou e Senna foge de bicicleta. Micaela ficou curiosa com isso. Se segue Sam. O garoto vai parar em um estacionamento e fica muito feliz quando vê um carro de polícia. Do farol do carro sai um mecanismo que Essa escaneia parte achei maneiro, Sam. Mano. Esse foi outro Essa efeito foi prático legal, criado mano. Pela produção. O carro Brabo. De polícia é um Transformer. Esse é o Brabo Barricade, demais. Outro robô criado para o filme. Na animação, o carro de polícia é um dos heróis, mas os produtores gostaram da ideia de um carro de polícia ser um dos vilões. Sam é lançado para cima de um carro e Barricade começa a questioná-lo. Nessa cena, Shia LaBeouf estava em cima de um carro que era balançado por um trator. Sam corre e pula do carro e em seguida o veículo é virado por Barricade. Shia LaBeouf estava morrendo de medo de gravar essa cena. O carro foi virado assim que ele pulou do veículo. Ao fugir, Sam se encontra com Micaela e os dois entram no Camaro que chega para salvá-los. Essa cena de perseguição é muito maneira. Ela foi filmada por outro veículo que carregava a câmera. Outra coisa muito legal é essa trilha sonora de rock composta pelo Steve Jablowski. Sam e Micaela são julgados do veículo e o Camaro se transforma em Bumblebee. Inicialmente ele chegou a ter outros visuais, mas eu acho esse visual final irado. Friends é lançado para perseguir Sam e Micaela enquanto os Transformers saem na porrada. A luta dos dois é fantástica. Michael Bay queria que os Transformers tivessem movimentos rápidos e frenéticos. Para criar as cenas Conseguiu. De luta, Michael Bay filmou dublês ensinando as coreografias para servir de referências aos animadores. Frenzy ataca Sam. Nessa cena aí, o Shia LaBeouf interagia com aquele animatrônico em tamanho real. Micaela encontrou uma serra e a usa para mutilar Frenzy.
que eles não sabiam é que o Transformer iria se disfarçar do celular de Micaela. Bumblebee sai vitorioso e Sam comenta com Micaela que o robô só pode ser japonês. Essa é uma brincadeira com o fato que os Transformers começaram no Japão. Eles eram brinquedos de uma empresa japonesa e não tinham nenhuma história. A Hasbro comprou essa linha de brinquedos e escreveu uma história para eles. Os que se transformavam em armas viraram os vilões e os que se transformavam em veículos viraram os heróis. Os brinquedos fizeram muito sucesso. Em 1984, Transformers ganhou uma série animada e um filme em 1986. E assim conquistou uma legião de fãs. O legal é que Bumblebee fala através do rádio. Obrigado, vocês são maravilhosos! Isso lembra os Junkions, uma raça de Transformers que no filme falavam através do sinal de TV. Bumblebee vira um Camaro novamente. Isso é animal. Cara, os dois maneiro, entram nele e Micaela pega sua bolsa e adivinha demais. Só quem está dentro. Micaela diz que não entende porque um robô de alta tecnologia se transformaria em um Camaro velho. Bumblebee se ofende com isso e o chuta do carro. Bumblebee escaneia outro Camaro, assim como os Transformers faziam na série animada, e volta como um Camaro moderno zero bala. Bravo, o interessante é que toca a mesma música tocada em Kill Bill. A pintura do Camaro também lembra a roupa usada por Beatrix Kiddo. Esse Camaro foi criado de forma personalizada para o filme. Não existia outro igual a ele, então os dublês tinham que ter cuidado para não amassar o carro. Quatro objetos desconhecidos. É, agora tem, né? Vários desses daí. Inclusive, outro dia, passando aqui pela minha rua, passou um desse, mano. Tá ligado? Que, mano, será que onde eu tô morando só tem gente rica? Eu sou o único pobre daqui? E o único negão também? Porque é difícil ver um negão aqui, enfim. Na Terra. Um garoto corre para filmar o estrago e diz que isso é melhor que o Armagedon. Outro filme dirigido pelo Michael Bay que mostra meteoritos caindo na Terra. Esses objetos que caíram são Transformers. Eles se transformam em cápsulas espaciais para viajar pelo espaço. Na série animada e no filme, os Transformers viajam em naves como a Arca e o Nemesis. Inicialmente, não fazia sentido robôs que se transformam em veículos precisarem de um veículo para viajar. Essa é a verdadeira forma de um Transformer. Os artistas criam algo mais alienígena. Então eles vieram com a ideia de que para sobreviverem no espaço eles deveriam ter um endoesqueleto poderoso. Uma garotinha vê um Transformer saindo da piscina. Eu adoro essa cena, é a cara dos filmes do Spielberg. É interessante notar que a garotinha está segurando um Little Pony, outro brinquedo famoso da Hasbro. Os Transformers recém-chegados escaneiam os automóveis e se transformam neles para se disfarçarem entre nós. Bravo. Eles se encontram com Bumblebee e se transformam para falar com Sam e Micaela. A transformação é algo de cair o queixo. Até hoje os efeitos digitais estão impecáveis. Eles foram criados pela Industrial Light & Magic e pela Digital Domain. Os animadores eram grandes fãs dos Transformers originais. Como Michael Bay queria algo extremamente realista, eles deram atenção a todos os detalhes. Todas as peças dos Transformers foram modeladas separadamente. Cada Transformer tinha em torno de 10 mil peças e demorava cerca de 4 a 6 meses para ficar pronto. Para os atores gravarem essas cenas com esses robôs digitais, eles olhavam para grandes barras de ferro com a cara de um Transformer e interagiam com o supervisor de efeitos especiais que interpretava os Transformers. Esse é o... Caraca, mas deve ser uma viagem, mano. Na moral. Eu lembro até agora daquele do... Como é que é o nome daquele filme mesmo? É Crepúsculo, né? Que ela tinha que fazer um carinho na cabeça do lobo, né? Numa parte do filme e tal. E no filme, pô, bonito e tal, maneiro pra caraca. Mas na realidade era um cara com a roupa, né, de chroma key verde, eu acho. E ela fazendo carinho na cabeça dele. Eu fico imaginando, mano, imagina, cara, a vontade de rir, meu irmão, na hora. Eu ia ficar com muita vontade de rir, bicho, e fazer essas paradas na moral, meu irmão. Eu também. Optimus Prime, mano, o líder dos Autobots, robôs alienígenas que vieram do planeta Cybertron. Tem que ser muito ator mesmo. Em inglês, Prime é dublado pelo Peter Cullen, que também deu voz ao Optimus Prime original. My name is Optimus Prime. Inicialmente, assim como outros Transformers, Prime tinha um visual mais parecido com o Samurai. A intenção era homenagear a origem japonesa dos Transformers, mas o visual mudou para algo mais acessível.
inaceitável para os fãs dos Transformers originais. Optimus Prime está acompanhado de seu tenente Jazz, que assim como na série animada, ele também é um carro esportivo. Esse é o Ironhide, que também é um Transformer clássico da série animada. Esse é o Ratchet, um Transformer médico. Na série animada, ele era uma van. Originalmente, no filme, ele seria mais parecido com um carro de bombeiros, mas acabou virando um carro de resgate que foi totalmente construído pela produção em cima de um Hummer. Haveria um sexto Autobot, um Transformer fêmea chamada Arcee, que faz parte da série clássica. Dentro. Se transformaria em uma moto, mas foi cortada no filme porque os roteiristas não conseguiram explicar a presença de um Transformer fêmea na história. Os Autobots aprenderam a falar nossa língua pela internet, mas Bumblebee não fala porque teve suas cordas vocais danificadas. Mas ele está sendo reparado por Ratchet. Prime conta para Senna e Micaela que seu planeta já viveu em paz, mas eles foram traídos por Megatron, o líder dos Decepticons que começou uma guerra e com isso o cubo se perdeu no espaço. Esse cubo seria a Matrix, um artefato poderoso carregado pelo líder dos Autobots que aparece no filme de 86, mas os produtores acharam que o nome lembrava a franquia Matrix, então eles criaram um artefato que é semelhante ao cubo Energon da série animada, mas no filme eles deram o nome de AllSpark. Megatron veio à Terra para recuperar o cubo, mas acabou congelado e durante a exploração no Ártico, o tataravô de Senna encontrou o Megatron. Esse cenário foi realmente construído pela produção. Sem o capitão ativou o sistema de navegação de Megatron e o homem foi atingido por um clarão e as coordenadas do cubo foram gravadas em seus óculos. Como os Autobots usam a internet, eles descobrem que Senna estava vendendo os óculos no eBay. Eles precisam pegar esses óculos antes de Megatron, ou então a Terra corre um grande perigo. Eu achei esse lance dos óculos criativo e tal, mas no geral o roteiro tem aquela velha história que já vimos antes. Os heróis se unindo para vencer um vilão maligno que está ameaçando a Terra. Sam vai para sua casa com os Autobots e faz de tudo para seus pais não verem os alienígenas. Os animadores tiveram um trabalho inacreditável para fazer esse ambiente de jardim refletir nos Transformers, além de criar o reflexo deles próprios. Transforma nos veículos e o jardim fica cheio de automóveis. A produção teve que levar os veículos reais para o local em que o filme foi gravado, incluindo o imenso caminhão do Prime, que foi totalmente personalizado para o filme. Olha só que coisa mais linda. Mano, na moral, mas esse caminhão ficou lindo demais, meu irmão. Olha isso, personalizado para o filme. Meu irmão. Olha só que coisa mais linda. Se eu fosse um cara com grana, meu irmão... Foi totalmente personalizado para o filme. Eu ia querer um caminhão desse aqui, bicho. Se eu tivesse grana o suficiente, espaço, obviamente, para deixar esse caminhão guardado, claro. Guardado no sentido assim, vou sair com ele para tirar uma onda. Para fazer o quê? Só isso. Só para sair com ele. Só isso, meu irmão. Cara, esse caminhão ficou muito da hora, meu irmão. Ficou demais, tá ligado? Ficou demais. Olha só que coisa mais linda. Olha. Outro probleminha do filme é que ele é muito enrolado em algumas partes. Por exemplo, essa cena do Senna e a Micaela na casa procurando pelos óculos demora demais. Sem querer, Ratchet derruba a energia de todo o quarteirão e os pais de Senna entram em seu quarto. O pai olha pela janela e diz que é um transformador queimado. Essa é a única vez que a palavra Transformer é dita no filme. Liga pra companhia de luz que o transformador queimou. Na noite em que Sam perseguiu o Camaro, ele fez um vídeo dizendo que seu carro se transformou e assim agentes misteriosos vão até a casa de Sam. Eles prendem Sam e Micaela e o agente Simons começa a interrogá-lo. Mas no caminho eles são parados pelos Autobots. Os agentes são desarmados. Nas gravações, as armas seriam puxadas por cabos e esse ator aqui foi realmente atingido por uma delas na cabeça. Ei. Bumblebee faz xixi no agente Simons. Nessa cena aí, o ator foi molhado por um líquido viscoso que saía de uma mangueira. Bumblebee, pare de lubrificar o humano. Eles algemam Simons, mas um dos agentes conseguiu chamar apoio. Prime pega Senna e Micaela e se esconde embaixo de uma ponte e despista os helicópteros. Para essa cena, os pilotos realmente fizeram a manobra arriscada de passar embaixo da ponte e a rotação das hélices jogou a água suja do rio no elenco e na produção. Senna e Micaela acabam caindo e são pegos no ar por Bumblebee.
Ele é capturado pelos agentes que usam um gás congelante para paralisá-lo. Bumblebee, Sam e Mikaela são levados pelos agentes e, para não machucar os humanos, Prime deixa eles partirem e pega os óculos que caiu no chão. Um homem se apresenta para o secretário de defesa dizendo ser do setor 7. Ele apresenta provas de que há muito tempo eles sabem da existência desses alienígenas. O Capitão Lennox e sua equipe são convocados e o secretário chama Meg e seu amigo hacker para ser seus conselheiros. Todos eles são levados para a represa Hoover. O filme foi realmente gravado nessa grande represa que fica entre os estados de Nevada e Arizona nos Estados Unidos. Prime e os Autobots descobrem onde está o cubo. Prime diz que o artefato deve ser destruído e, se preciso, ele se sacrificará usando a energia em seu peito para destruir o AllSpark. Eles entram na represa do Setor 7, conhecido como o Cubo. E é incrível. Esse cenário foi construído em um enorme galpão na Califórnia e a produção fez um trabalho impressionante. Nessa instalação, eles mantêm o Megatron congelado. A produção construiu metade do robô em tamanho real, com todos os detalhes de congelamento. Caraca, Sam conta a eles que Megatron quer o cubo para transformar a tecnologia da Terra a seu favor e assim destruir. Eu não sei porque que sempre que eu ouço o nome cubo, eu lembro daquele vídeo lá que eu já vi, mano. Que tira o Bo e fica só o Seu, tá ligado? O universo. Então o pessoal do Setor 7 revela que eles também estavam guardando o cubo. Olha só o tamanho disso. O sem vergonha do Friends ainda estava na bolsa de Mikaela e chegou à represa. Ele encontra o cubo e manda a localização para todos os Decepticons. Simons faz uma demonstração do poder do cubo. Um simples celular vira um Transformer maluco ao apenas ser tocado pela energia do AllSpark. Um Decepticon chega na represa e inicia o ataque. Esse é o Starscream. Ele também é da série animada e depois do Megatron, ele é um dos grandes vilões das animações. Friends in... Eu fico imaginando se esses caras pegassem o celular de vocês aí e jogassem no cubo. E aí ele, né, aí teria vida e ia falar, é só, esse cara aqui ficou me usando pra ficar acessando site de vidraçaria e também site de pornografia. Esse daqui é safado. Invade a sala de controle e ativa o descongelamento de Megatron. Desesperados, os soldados ameaçam Simons e então ele dá a ordem para libertar Bumblebee, porque tipo agora isso, Autobot é a única esperança. Para as cenas em que Bumblebee aparece congelada, a produção cria um boneco em tamanho real muito detalhado que era controlado por controle remoto. Sam acalma Bumblebee e o leva até o AllSpark. Muito bom. Bumblebee toca no artefato e o AllSpark vai se encolhendo até virar um pequeno cubo. Isso foi muito maneiro. Os Decepticons haviam derrubado as comunicações militares, então pequeno eles precisam encontrar um antigo meio de comunicação para chamar apoio aéreo. Megatron acorda e ataca os operários do setor. Que cena irada! Megatron é o grande vilão das animações clássicas. No início ele tinha um visual mais semelhante ao desenho, mas Michael Bay cria algo mais ameaçador. Nossa. O problema é que hackearam o computador do Michael e vazaram algumas artes do Megatron. Putz. E os fãs caíram matando. Então, o visual de Megatron foi alterado para algo menos alienígena. Eu achei... Nesse caso aí, os hackers meio que fizeram um favor para a sociedade, né? Então, é isso. Esse visual final animal ficou muito imponente. Olha o detalhe. Megatron se encontra com Starscream, que diz que os humanos fugiram com o cubo. E Megatron fala algo muito parecido com o que ele diz a Starscream na série animada. You fail me yet again, Starscream. Bumblebee se encontra com os Autobots. Eles estão em uma rodovia e são atacados pelos Decepticons. Como a produção é doida, eles fecharam uma rodovia e destruíram muitos carros. Eles tinham um veículo feito apenas para lançar os carros no ar. Esse Decepticon que vira o carro dos agentes é o Bone Crusher, um Transformer que foi criado para o filme. Ele é um Buffalo Minesweeper, um veículo militar blindado com um braço mecânico feito para desativar minas terrestres. O exército forneceu o veículo, mas a produção teve que construir um garfo maior, porque o verdadeiro é bem menor. Bone Crusher se transforma e essa cena dele deslizando pelo asfalto e partindo um ônibus ao meio é fenomenal. Essa parte eu achei maneiro também, mano. E o
mais impressionou. Não, aí você pensa assim, caraca, o veículo em si, ele já é poderosíssimo pelo fato de ser um veículo militar e blindado. E aí você bota dentro do contexto de Transformers, meu irmão. Caraca, esse daí era pra ser um dos mais fortes, mano, tá ligado? É que não é só efeito digital. A produção dividiu um ônibus em duas partes e juntou ele com cabos que foram explodidos para partir o ônibus ao meio. Isso é inacreditável. Prime sai na porrada com Bone Crush e os dois caem pelo rodoanel. Bone Crush toma um soco e olha o detalhe do olho saindo. É de cair o queixo. Optimus Prime saca uma lâmina de seu braço e arranca a cabeça de Bone Crusher. Essa lâmina pode ser uma referência ao machado de Energon que Prime tinha na série. Enquanto isso, o pessoal na represa precisa ligar um computador antigo para chamar a Força Aérea e Frenzy entra na sala. Eles começam um tiroteio e esse giro de câmera é uma referência a Bad Boys 2, onde o Michael Bay dá essa girada de câmera. Frenzy é decapitado por sua própria arma e a Força Aérea recebe o pedido de ajuda e os soldados dos Autobots chegam em Mission City. As cenas nessa cidade foram gravadas nas ruas de Los Angeles. Bumblebee e Ironhide percebem a presença de Starscream e levantam um caminhão de Furby para protegê-los. Furby é um outro brinquedo da Hasbro. Para essa cena, o caminhão foi levantado por um mecanismo hidráulico e depois foi realmente explodido. Mano. Na explosão, Bumblebee perde suas pernas. E um tanque começa a atacá-los. Esse é o Devastator. Na série animada, seu nome é Brown. Mas Michael achou que Devastator era um decéptico. O exército forneceu um tanque e a produção o personalizou para ser mais imponente. Nas gravações, o tanque realmente passou por cima de carros reais. Essa cena do Ironhide desviando dos tiros de Devastator e saltando acima de uma civil em câmera lenta é fantástica. O Jazz pulando em Devastator e virando o canhão é uma referência a uma cena do filme de 86, onde Cup faz a mesma coisa com Blitzwing. Enquanto Ironhide, Jazz e Hatchet lutam com Devastator no prédio aqui atrás, vemos uma placa dizendo Takara Sushi. Essa é uma referência a Takara, a empresa japonesa que criou os Transformers. Essas cenas de luta são impressionantes e o que mais chama atenção é o som. As explosões, os barulhos dos robôs, é algo absurdo. Absurdo mesmo é nenhum ser humano ter morrido nessa batalha aí. Ou morreu? Eu acho que morreu, né? Os soldados se juntam à batalha e derrubam o Devastator. Bumblebee havia entregado Cuba Sen e Micaela tem a ideia de colocar o Autobot em um caminhão de reboque. Essa foi outra cena em que o Bumblebee em tamanho real foi usado. Megatron chega na batalha e todos recuam porque o bicho é brabo demais. Megatron mata a Jazz partindo ele em dois. Devastator ainda está vivo e Blackout chega na batalha. Então Lennox dá a ordem a Sen para ele ir até o alto de um prédio e entregar o cubo para os militares no helicóptero. Optimus Prime chega na batalha e Megatron se transforma em um jato alienígena e voa em sua direção. Nas animações, Megatron se transforma em uma pistola, mas os animadores não viram sentido em um vilão que se transforma na própria arma. O detalhe de Megatron se transformar em uma arma alienígena também mostra o quanto ele é arrogante e não querer se esconder assim como os outros Decepticons. Os dois lutando é insano. Eles atravessam prédios e trocam tiros nas ruas cheias de pessoas. Sen corre com o cubo enquanto é protegido pelos Autobots. Sheila Belfi corria enquanto o cenário e os carros à sua volta eram destruídos. Para proteger as câmeras, elas foram equipadas com placas de metal. Outras cenas foram filmadas por um veículo especial que carregava a câmera enquanto corria pelo cenário em alta velocidade. Starscream chega arregaçando vários carros e nas gravações esses veículos foram realmente virados ao mesmo tempo. Megatron persegue Sen. Ele tira o veículo de seu caminho. A placa desse veículo diz Energon. Na série animada, Energon é a energia vital dos Transformers. Sen cai, os objetos atingidos pelo raio do cubo viram Transformers. Um carro comum, uma máquina de refrigerante e até um Xbox. Também haveria um Transformer banheiro químico, mas ele foi cortado no filme. Pelo amor, o poder dele ia ser o quê? Jogar merda na cara dos outros? Eles estão apanhando feio, então Micaela tem a ideia de dirigir o reboque enquanto Bumblebee atira nos Decepticons. É uma cena de ação eletrizante.
Nessa cena, para fazer parecer que a Megan Fox estava no volante, a produção construiu um veículo especial em que o dublê dirigia embaixo da cabine. Devastator é morto e Sam chega ao alto do prédio. Ele vai em direção aos helicópteros e quase entrega o cubo, mas o helicóptero é derrubado por Megatron. Sam sobe na estátua enquanto é cercado por Megatron. Esse medo em seu rosto é real. Sheila Belfi realmente estava no alto de um prédio preso por um cinto de segurança. Ele estava morrendo de medo de cair. Imagino. Megatron derruba a estátua e Sam cai. Ele é salvo por Prime, mas Megatron os alcança e eles caem na rua. Esse humano que Megatron chama de nojento e o lança para longe é o próprio Michael Bay. Nojento! Prime diz a Sam que se ele não conseguir derrotar Megatron, o garoto deverá colocar o cubo em seu peito. O que passa na cabeça dela? Você deve colocar o cu no meu peito. É, e outro cairá. No filme de 86, Prime diz a mesma coisa para Megatron. One shall stand, one shall fall. One shall stand, one shall fall. Blackout está indo ajudar Megatron e os soldados chegam para impedi-lo. Lennox pega uma moto e cai deslizando e atirando no Decepticon. Nessa cena, o ator estava grudado na moto e foi puxado por outro veículo. Os jatos chegam para atirar nos Decepticons e Starscream tenta impedi-los. É mais uma cena de ação de tirar o fôlego. Megatron é atingido e Prime ordena Sam colocar o cubo em seu peito, mas o garoto coloca o artefato no peito de Megatron e assim o líder dos Decepticons é derrotado e o cubo foi destruído. E morreu. Eu gostei disso, achei uma solução de roteiro inteligente. O Prime carregando o Jazz é de cortar o coração. Bumblebee agora pode falar e diz a Prime que quer ficar com Sam. I wish to stay with the boy. Restou um pedacinho do cubo que é guardado por Prime. O setor 7 foi desativado e os corpos dos Decepticons mortos foram jogados em um abismo congelante no oceano. Sam e Micaela ficam juntos e os Autobots agora vivem escondidos na Terra. Prime manda uma mensagem para qualquer Autobot vivo no espaço e o filme termina com a incrível música What I've Done do Linkin Park. Esse final marcou minha adolescência. O filme tem três cenas pós-créditos. Duas com os pais de Sam em uma entrevista desconversando que não viram nenhum alienígena. E na última, Starscream voa em direção ao espaço dando um gancho para a continuação. Então, Transformers tem aquele roteiro básico dos heróis se unindo contra um vilão que quer destruir a Terra e também é muito enrolado em alguns momentos. Mas a execução do filme é excelente. Os personagens são bacanas e eu adorei os Autobots. Cada um tem uma personalidade, é muito legal. Eu confesso que gosto mais de ver Transformers mais parecidos com os da série animada, mas eu também curti muito essa adaptação mais alienígena. Acho que combinou bem com o tom realista que o diretor queria. A trilha sonora é muito empolgante e a produção é incrível. Todo o trabalho em fazer as acrobacias com veículos reais sendo realmente detonados é impressionante. Eu adorei os efeitos práticos e os efeitos digitais estão impecáveis até hoje. Todo o trabalho e a dedicação dos animadores valeu muito a pena. As cenas de transformação e de cair o queixo. E tudo isso foi orquestrado pelo Michael Bay, que deixou a produção maluca de tanto gritar no megafone. A ambição de Michael Bay garantir um filme que é um grande entretenimento tanto para os fãs dos Transformers originais quanto para você que adora um bom filme de ação. Mas e você, o que você acha de Transformers? Agora é a hora da pergunta e a sua resposta pode aparecer no final do próximo vídeo. Qual Autobot e Decepticon que você mais gostou? Então abraço do Dino e até o próximo vídeo. O Autobot é o Optimus Prime. E o Decepticon... Decepticon acho que foi o... Caraca, qual é o nome do principal mesmo, do Decepticon? Acabou de falar, mano. É Megatron, isso. Obrigado aí. Bom, gente, é isso. Esse daí foi o vídeo lá do Dino Show, tá? Mais um vídeo que foi um dos membros aí, um dos mitos que patrocinaram também. E, cara, esses detalhes eu acho muito da hora, tá ligado? Esse primeiro filme, no caso, que ele falou, mas tem uns outros. Ele até falou aqui no vídeo que ele prefere... Gabriel Henrique mandou R$2. Salve, Alec. Curiosidade, quem dubla o Megatron é o ator que faz o Agente Smith Matrix. Ah, tá. É porque a voz dele original, eu não sei como é que é. Então, enfim. Então, só voltando aqui, gente, que mandaram aqui um donate aqui. Ele falou, no caso,
que ele prefere, ele preferiria, no caso, que tivesse uma aparência, no caso, né, no filme, no live action, uma aparência assim, igual, praticamente, do desenho, né? Eu, assim, como eu não vi o desenho, eu acho melhor essa que eu vi no filme, obviamente. Eu sei que tem um desenho e tal, mas só que o desenho é meio simples até aí, é meio que seria surreal, porque a boca deles parece mesmo uma boca de ser humano, assim, meio que metálica, óbvio, mas parece uma boca de um ser humano falando normal. Já no filme ficou mais realista, dá pra ver os detalhes ali dos mecanismos fazendo eles mexerem a boca, então eu acho esse mais interessante. Se eu não me engano, esse último filme dos Transformers, né, eles já pegaram um pouquinho mais pra esse lado do desenho, né, não sei, podem falar se eu estiver falando alguma besteira, mas se eu não me engano, pelo que eu me lembro, pelo que eu vi do trailer, parece que ele lembra um pouquinho mais o desenho, o formato que ficou. Pareceu até que, tipo, é como se tivesse regredido, na minha opinião, né, porque eu, como eu falei... É, embora eu já tinha ouvido falar sobre Transformers, mas eu só fui assistir alguma coisa de Transformers quando fui ver o filme. Então, assim, no meu caso, eu acho, assim, na minha humilde opinião, né, a do filme, um formato bem melhor. Mas e vocês, né? Bota nos comentários aí se vocês preferem desse jeito ou do jeito do desenho também. Gente, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido meu react. O link desse vídeo estará na descrição. Até a próxima. E valeu! Alexandre, o homem...